povo, estamos de volta com o programa da Mira. Quero agradecer a sua audiência, você que me assiste pelo Facebook. Faz o seguinte, avisa todo mundo, compartilha e chama todo mundo para ver o programa da Mira. Muita informação interior do Amazonas, Manaus. E olha só, meu povo, vou dar uma volta aqui com o Leão para mostrar para você o nosso cenário. Minha gente, estamos no ar. Olha só, quero trazer para você uma informação. Quase que o Leão cai aqui, minha gente. O homem ficou tonto aqui. Olha só, a polícia prendeu um homem que estava em posse de vários entorpecentes lá no bairro do Zumbi dos Palmares, meu povo. Sabe quem foi lá? A mãe de multidões, Meixa Piama, na tela do Namira. Os policiais militares faziam um patrulhamento de rotina na noite desta terça-feira, quando eles perceberam um trio que estava em atitude suspeita. Eles pediram para fazer a abordagem policial como de costume. Um deles estava com vários sacos plásticos e mais 7 trouxinhas, incluindo drogas aí, tanto de maconha quanto de cocaína. Ele foi preso e foi encaminhado para o 14º DIP, onde ele foi indiciado pelo crime de tráfico de drogas. Os outros dois foram liberados porque a polícia não conseguiu encontrar nada com essa outra dupla. Ele disse aos policiais que todos esses materiais aí, essas 7 trouxinhas, estavam sendo guardadas, mas ele não soube informar quem seria o traficante ali da área para que ele estava guardando essas 7 trouxinhas. Ele já está preso e vai ficar à disposição da justiça. Você acha que ele vai entregar? Você acha que ele vai entregar? Não vai, meu povo. Claro que o camarada não vai dizer para quem era. Por quê? Porque senão acontece como aqueles dois corpos que nós mostramos aqui abrindo a nossa segunda-feira. Se o camarada abrir a boca, Leão, se o camarada abrir a boca, entendeu? A boca dele vai continuar aberta, cheia de formiga em um terreno abandonado. É isso que acontece. É isso que acontece com o X9, o que mais? Com o fofoqueiro, entendeu? Um camarada que não aguenta. Com quem, Chicão? Fifi. Quem mais, não? Dedo duro. É isso que acontece, meu povo. Na criminalidade não tem essa, não. O camarada quer fazer fofoca? Pode fazer fofoca. Mas vai direto pro cemitério de traficante. Vai direto pro cemitério de quem é dedo duro. Amanhece ali já, ó. Já amanhece direto no inferno. É isso que acontece. Um camarada, você acha que ele vai contar? Agora, que amizade, hein? Que amizade! 3 pessoas foram avistadas pela polícia. A polícia foi lá, fez a abordagem, conversou com os camaradas. E aí, os dois foram embora. Caparam o gato. Deixaram só um amiguinho aqui, ó. Inclusive, um deles... Gente, boa! Era esse que estava com a arma, minha diretora. Era desse trio, de outro trio aí. Era de outro trio. Aí o camarada foi lá e disse o seguinte, ó. Isso daqui tá comigo. Assumiu a bronca, né? O camarada disse, não, é meu, e eu ia só entregar, eu só estava guardando. Mas aí não entregou quem era o dono da droga. Não entregou quem era o dono da droga. Aí foi para onde, Leão? Para no nosso grande orfanato aqui de Manaus, que acolhe todo mundo, é coração de mãe, que é no sistema prisional. Abraçou ele com uma vontade... Abraçou ele, mas assim, com tanto amor, com tanto carinho, que ele vai ficar muito tempo lá atrás das grades. Aí, pode até receber a visitinha dos amigos dele, mas vai estar sozinho. Tadinho dele, né, Leão? Tadinho do camarada. É isso que acontece com você, que entra nessa vida das drogas, que entra nessa vida de criminalidade. Sai em quanto tempo, meu amigo, pra você não parar que nem o nosso amigo aí. Valdir, vem pra cá, Valdir. Camarada... Pegou, tava com 2 amiguinhos, a polícia chegou, fez a abordagem, ele assumiu a bronca e os amiguinhos dele raparam. O que, que tu acha? Luiz, nós não temos essa intenção, né, de fazer algo errado. Mas se fosse eu, nós tivéssemos nós dois, traficando, vendendo, fazendo tudo que não presta aí da vida. Aí falou, Luiz, a polícia chegou, cara. Segura aqui a bronca, tu ia segurar, ia me deixar lá, eu podia ir embora. Tu falou, não, Valdir, eu assumo a parada. A droga toda é minha. Meu amigo, eu tô te falando a verdade. Se fosse nós dois, eu ia embora. Então vai daí, Leão. Uma mulher recebeu uma visita inesperada da polícia na casa dela, meu amigo. Após furtar um celular no hospital, o Joãozinho. É, o João Lúcio lá, o infantil da criança. Deixa a Piamba que vai contar essa história pra gente.
Pois é, os policiais militares receberam uma denúncia de uma acompanhante lá do Hospital Joãozinho, na Zona Leste de Manaus, que estava com seu filho internado. Ela não quis ter o seu nome divulgado. Ela relatou à polícia que na tarde desta terça-feira, ela teria tido seu celular furtado por uma outra pessoa que estava também como acompanhante lá nessa unidade hospitalar. Os policiais militares identificaram essa mulher e foram até a casa dela. Ela foi identificada como Stephanie Karen Protásio, de 23 anos. Chegando lá, ela confessou o crime aos policiais, disse que teria furtado, sim, esse celular dessa outra acompanhante. Ela foi encaminhada para o 14º DIP na Grande Circular, também na Zona Leste, onde ela foi indiciada pelo crime de furto. Agora ela ficou presa e já está à disposição da justiça. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, May. Ô, gente, não compensa. Crime nenhum compensa. Por mais que você não caia nas garras da polícia, por mais que você não seja descoberta ou descoberto, não compensa. Porque por mais que ninguém veja, o cara lá em cima está vendo tudo. Está vendo tudo. Claro, tem muitas pessoas que passam por dificuldades e acham que vai resolver o problema dessa forma. Não, vou pegar esse telefone, vou vender, vou resolver meu problema aqui de 100 reais, de 200 reais. Não é assim. Põe em primeiro lugar a sua dignidade. Põe em primeiro lugar a sua criação que os seus pais te deram. Não vale a pena. Antes de você fazer qualquer coisa de errado, pense que Deus está olhando para você. Não vá nessa, não vá nessa. Eu falar a verdade, eu vi ela, deu vontade de sacanear com ela. Deu vontade de sacanear, mas não vou sacanear. Me veio essa não sei, com certeza foi algo divino, para mandar essa mensagem para vocês. Então não faça. Se você tiver oportunidade, pelo contrário, o que você vai fazer? Achou o telefone lá? Procure saber quem é o dono do telefone e devolva. Eu tenho certeza que você vai se sentir muito bem. Tem alguém da Compensa nos ligando. Olá, bom dia. Bom dia, meu amigo. Estou lhe ouvindo. Oi? Estou lhe ouvindo. Pois não. Quer se identificar ou não? Tudo bem, hoje? Tudo jóia. Bom dia, eu estou ligando para o seu parabenizar. Você que nesse programa faz sucesso por causa de você. Por nós, né? Eu, Luiz, aqui, toda uma equipe, meu amigo. O Valdir, se o Valdir sair daqui, não vai fazer diferença nenhuma, não. Não, você e o Luiz, cara. É você e o Luiz. Obrigado, meu irmão. Outra obrigado. Coisa, eu pensei que eu estou parado de encrencar com você porque você fala a verdade. Você é a voz da sociedade que a gente quer escutar. Porque eu estou parado de encrencar contigo enquanto tu fala, porque você fala a verdade. Ó, se continuar falando, se continuar falando desse jeito aí, vou me emocionar e vou chorar, que eu sou um beberrão aqui. Não, chora. Porque você começa a falar de bandido e irmão, lá falando você calado, você tá sendo o segundo cavalo da sociedade. Porque você fala que a gente tem vontade de escutar, porque você defende da sociedade, você não defende bandido. O diretor para de estar explicando contigo, porque você tá certo. Beleza? Um abraço para você. Obrigado, meu amigo. Sinta-se também abraçado, não só por mim, mas por toda a equipe aqui, tá bom? Olha. Isso nos emociona, isso nos emociona. Olha, muitas pessoas próximas a mim falam, Valdir, não tem necessidade de tiçar lá. Tiçar, falando dessa forma, tiçar bandido. Meu amigo, eu não quero saber de vagabundo estar me ameaçando, não quero saber de vagabundo estar vindo atrás de mim, quer saber onde eu moro, para onde eu vou, não quero saber disso, não. Vagabundo, para mim, merece o que nós mostramos sempre aqui, tá? Tá falando novo e não entendi, diretor. Repete enquanto eu tô falando aqui. Negócio. É. Vem, Luiz, pra cá, Luiz. Vem pra cá. Vamos agradecer junto aqui essa ligação, tá? Então é isso. Nós falamos aqui. Olha, e ontem chamaram a minha atenção pessoas próximas a mim, pessoas que se preocupam comigo. Chamaram a minha atenção, Valdir. Tu não precisa. Essa foi a palavra. Não precisa atiçar ninguém. Gente, quando eu falo isso, que alguém também faz uma ligação dessa, nos agradecendo, nos elogiando, cara, só me motiva mais ainda. Só me motiva mais ainda a continuar e saber que eu estou no caminho certo. Ah, Valdir, tem os intelectuais aí que corrigem muito aí, que às vezes tu erra os pronomes, tu erra as palavras, tu troca tudo. Eu falei, meu amigo, mas o que eu falo é de coração. E eu acabei de falar aqui, não adianta você aí de casa, ou qualquer pessoa que tiver oportunidade, que eu acabei de citar aqui, tiver a oportunidade de encontrar algo e devolver para a pessoa, além de ficar, e não ficar para si,
você está fazendo bem para ti mesmo. Aquilo ali vai te dar um ego que você não tem noção. E eu repito, e lá em cima está vendo tudo. E é o que eu acabei de falar aqui. Nós, quando nós falamos aqui, Luiz é um cara muito temente a Deus. Talvez ele não tenha a mesma fé que eu tenho. Porque quando eu desabafo aqui, que eu chamo vagabundo de vagabundo, que pode botar para cima, é porque primeiramente eu tenho Deus. E também sei me defender. Vou falar demais, né? Vai, não, tá certo. É só o respeito ao próximo, meu amigo. O que a gente cobra aqui no programa é o respeito ao próximo. O direito de ir e vir ao cidadão de bem, o direito de ir e vir de um pai de família, o direito de ir e vir a uma mãe de família, a quem realmente serve a sociedade, como tem que ser servido. Agora, gente, vamos para a próxima notícia, porque eu não paro. O programa aqui tem muita coisa. Eu prometi para você e eu vou falar o que aconteceu lá em Parintins. A polícia prendeu um homem suspeito de violência doméstica, Leão. O camarada fez o seguinte, foi lá na ex-companheira. É esse, não? Não é esse, minha diretora. São dois casos, meu povo. Então faz o seguinte, chama o Tadeu de Souza para Parintins. Bom dia, Luiz, bom dia, Valdir, bom dia você em casa, bom dia, parintinenses que estão acompanhando as informações da Ilha Tupinambá. A Polícia Militar apresentou há poucos minutos, aqui na terceira Delegacia Interativa de Polícia, Lisomar Oliveira Lima. Ele tem 23 anos. Ele é suspeito de violência doméstica. Acontece que o Lisomar, ele foi preso por violência doméstica e quando chegou aqui na delegacia de polícia, a polícia descobriu que ele é foragido do sistema penitenciário de Parintins. Ele foi condenado por roubo, mas ele não compareceu para cumprir a pena. Portanto, ele é foragido e acabou sendo preso numa outra ocorrência e na tarde de hoje vai ser encaminhado para a unidade prisional de Parintins. Também, quem será encaminhado hoje para a unidade prisional de Parintins é Leilson de Souza e Souza. Ele tem 24 anos. O Leilson, ele é suspeito de ter tentado arrancar a orelha da ex-companheira a dentadas. Ele ficou conhecido aqui por essa violência. E quem vai comandar, quem vai coordenar a transferência desses presos na tarde de hoje para a unidade prisional de Parintins é o policial civil José Maria Castro. Ele conversou com a nossa equipe. Ele foi flagranteado aqui por tentar contra a vida da companheira dele, foi flagranteado, foi combinado no artigo 129, que é lesão corporal, como é contra a sua companheira, ele já entra também na Lei Maria da Penha, que combinado com os dois artigos, e foi flagranteado pela doutora aqui na Delegacia da Mulher. Além de cumprir a pena agora da Lei Maria da Penha, ele também vai passar a cumprir a pena também, já que ele foi condenado no artigo 157, que é roubo. Então ele está passando agora por exame de corpo de delito e vai ser encaminhado para o presídio. E amanhã, desce também o rapaz que é suspeito de ter tentado arrancar a orelha da ex-companheira? Exatamente. Também foi flagranteado na Lei Maria da Penha, já que era uma ex-namorada dele, mas a lei ainda ampara, né? E segundo ele, o argumento dele, ele disse que não teve intenção, segundo ele só em o aparelho dele que engatou, mas pela lesão na orelha a gente vê que foi uma mordida muito forte, tirou o pedaço da orelha da moça lá. E, portanto, ele foi flagranteado na Lei Maria da Penha, também vai passar por exame de corpo de delito e será encaminhado para o presídio, onde fica à disposição da Justiça. Era esse o nosso destaque aqui da Ilha Tupinambá. Volto com vocês aí no estúdio. Meu povo, que história é essa? Eu vou deixar o do outro primeiro preso, não vou nem comentar esse caso, mas eu vou comentar do fã do Mike Tyson, rapaz. O camarada tentou arrancar a orelha da mulher, Júnior, na dentada, meu povo. Ele chegou a arrancar, olha a desculpa do camarada, de que tinha engatado o aparelho dele na orelha da mulher. Aí mente. Meu amigo, que desculpa mais esfarrapada, gente. Meu diretor tá pedindo pra eu ter cuidado no momento que eu estiver ali beijando a minha esposa pra não engatar o meu dente, né, o meu aparelho. Hã? Olha aqui meu aparelho. Olha aqui, ó. Olha só aqui. Hã? Aqui tem aparelho, é transparente. Eu tive que pagar porque meu diretor disse, não pode usar aparelho colorido, tem que usar aparelho transparente. Eu troquei ali, né, vendi um carro pra poder pagar, pra colocar esse aparelho na boca. E agora aí tô endividado, mas tive que colocar. Mas meu povo, camarada, dá uma desculpa dessa. Júnior, quero saber se tu tem esse costume de quando briga com a tua mulher, tu vai morder ela lá. Tem não, né? Quem tem experiência,
Quem tem experiência não engata, segundo informações do meu diretor. Chicão, tu resolve as coisas na dentada, Chicão, dentro de casa? Não, né, meu amigo? E a gente? Que é isso? E a desculpa do camarada é mais esfarrapada ainda. Vai aprender agora a morder, sabe o quê? Ferro, porque se tu quiser fugir da prisão, tu vai ter que morder as grades da cadeia, seu canalha. Como é que tu faz uma coisa dessa? E agora imagina a esposa, né? Talvez amasse demais o camarada e agora tá totalmente aí querendo ficar longe dele. Isso aconteceu em Parintins, minha gente, isso acontece em todo canto. Porque em todos os lugares tem cara que infelizmente maltrata a mulher. E que esse crime não se torne comum, né? No Amazonas aqui a gente tá vendo todos os dias casos parecidos como esses. Mas a gente luta e tem certeza que isso vai acabar. Olha só, tem uma ligação. Alô, bom dia! Alô, bom dia! Alô, bom dia! Fala, meu amigo! Você já está ao vivo no programa Mira, seja bem-vindo. Meta a boca no trombone. Bom dia, Luiz. Já está no ar, meu amigo. Você pode falar. Luiz, queria fazer uma denúncia de um prédio na Quitino Bocaí, desculpa. Do prédio da Receita Federal, onde mora só tráfico de drogas e invasões da cidade das luzes. Onde é, meu amigo? No centro da cidade. Centro da cidade, qual é o prédio? Na Guilherme Moreira com a Quintino Bocaiúva. Tráfico de drogas só ladrão, velho. Guilherme Moreira com a Quintino Bocaiúva. Isso, só os invasores da cidade das luzes. Entendi, meu amigo. Aí os camaradas estão lá utilizando o prédio para usar droga, fazer tudo que tem. Positivo. Entendi, meu amigo. Obrigado pela sua denúncia, obrigado pela sua audiência. Qualquer coisa, continue ligando pra gente, continue nos assistindo, porque o que a gente quer é levar pra você o que realmente acontece nas ruas, o que acontece na cidade de Manaus. E olha só, meu povo, essa não é a única denúncia. Ontem à tarde eu fui gravar um material lá no bairro da Glória e um morador me procurou pra dizer que tem uma lan house quase em frente ao estádio Ismael Benigno, conhecido como Colina. Tem uma lan house que de 8 horas da noite vai até o outro dia. Essa programação de prostituição, droga, bebida de menores de idade. Acredite se quiser, meu povo. Menores de idade estão utilizando uma lan house para virar a noite usando droga, bebida alcoólica e prostituição. Então, minha gente, isso daí é o recado que a gente dá para a polícia para fiscalizar. E segundo informações dos moradores, já houve denúncias para que viaturas pudessem passar pelo local e os policiais pudessem chegar a investigar o que que era. Aí o que que acontece? O camarada tem câmera de segurança, filma e consegue guardar tudo quando o policial entra no local. Valdir, vem pra cá. Denúncias e mais denúncias, os moradores clamando por segurança. Valdir, é contigo. Exatamente, Luiz. Olha, tô preocupado também é com o valor desse material que o Luiz tem na boca, cara. Ele vendeu o carro para colocar esse produto, pelo amor de Deus. E agora nós vamos para onde? Pro interior, diretor? Qual o diretor? Coloca aqui na tela. Direto para onde? Qual é o município? Mostra aqui, coloca aqui pra gente. Vamos às notícias do interior. Em Canutama, a polícia resgatou 4 pessoas de uma mesma família, incluindo 2 crianças durante um incêndio. O fogo foi controlado por vizinhos que ajudaram os policiais. Um curto-circuito no ventilador teria ocasionado o incêndio. Em Eirunepé, o infrator Aldirlan Barbosa de Souza, vulgo Bereca, foi denunciado de que estaria vendendo drogas dentro de uma casa noturna. Além dele, a polícia prendeu Claudiano Amâncio da Silveira, de 22 anos, e Luandro Evangelista da Silva, de 19. Todos estavam em posse de drogas e dinheiro provenientes do tráfico. Em Taquatiara, Aladim, procurado por furto, foi morto a tiros enquanto cochilava na casa onde morava. O jovem em Taquatiara era apontado como suspeito de furtar um comércio na madrugada. No final da tarde, foi morto por um homem desconhecido. Ainda conforme a Polícia Civil, o jovem morava com um irmão que ainda não foi localizado. Nenhum familiar da vítima compareceu para registrar um boletim de ocorrência e nem fazer o reconhecimento do corpo. Já em Quari, a Polícia Militar prendeu um bando com envolvimento em quadrilha de piratas. Sidonei Tenassol de Castro, de 25 anos, Isomar de Castro Benício, de 29, Gabriel Teixeira Lima, de 22, Nilciane Caxias Cordovil, de 25, Josiene do Nascimento Amazonas, de 22, todos acusados de participarem e darem apoio à quadrilha de piratas que atuam no Rio Solimões. Com o grupo foi apreendido 6 celulares, porções de maconha, cocaína, mais de R$3.000, coletes e armas. Os policiais militares receberam informações que piratas de rio estariam acampados na ilha Trocares e na ilha do Ajurá para roubar mulas do tráfico.
Os infratores foram conduzidos e apresentados na 10ª Delegacia de Polícia Civil para os procedimentos legais, juntamente com as drogas, armas e munições apreendidas. Muito obrigado aí, o Luiz aí deu um giro realmente de todo o estado, né, Léo? Deu um giro em todo o estado, tudo quanto foi estado. Mas eu quero, antes de comentar essa matéria, quero mandar um beijo, um abraço para Edneus lá do Fazendinha 2. Beijo, querida. Quero chamar atenção para isso aqui. Gente, o povo de Quari clamam por segurança pública. O povo de Quari já não aguenta mais. Pessoas que achavam que poderia ter paz em área ribeirinha, já não tem mais. Porque estou aqui, se a polícia voltar lá amanhã, nesse mesmo local aqui, vai encontrar mais vagabundos ainda, porque o tráfico de droga ali é rota. Então vamos pensar aí, a Secretaria de Segurança Pública, não é só pensar aqui em Manaus, mas lá também manter de alguma forma uma barreira fixa lá, uma base, alguma coisa, para coagir e inibir essa bandidagem. Porque, gente... Isso aqui, Luiz, vem pra cá comigo. Eu não posso passar a vira-costa aqui pra câmera, não. Desculpa aí, tá, Leão? Luiz, é o seguinte. Prende um hoje, essa bandidagem que foram presos ontem. Se voltar a polícia lá amanhã, vai prender novamente. E olha só, é preparado pra levar tiro, que tá com colete. É um rádio comunicador, porque se tá só entre eles, com certeza ele não precisa do rádio. Se tem um rádio, é porque tem mais bandidos para se entrar em contato, para se comunicarem. E olha aqui as armas. É só arma pesada. O mínimo aqui é um 38. Telefone para se comunicar. Então peço, Coronel Bonatti, vamos intensificar mais ainda essas operações na área de Quari. Eu só lembro daquele delegado lá, o Mota, que foi morto, em 2017, 2016, se não me falha a memória. Então isso continua. O que é que acontece lá? É trazer drogas para Manaus. Com certeza, Valdir. Infelizmente, enquanto houver roubo de traficante para traficante e não envolver cidadão de bem, tranquilo. Né? Enquanto não morrer um cidadão de bem, tranquilo. Mas que haja já um trabalho de prevenção para que não precise morrer alguém que seja um pai de família para poder começar esse trabalho. Que haja um trabalho de prevenção. Olha só, minha gente, 11h02, nós estamos encerrando o programa. Quero agradecer a sua audiência, você que nos assiste de Zona Norte, Zona Sul, Zona Leste, Zona Oeste, Zona... Todas as zonas de Manaus, audiência total, programa na mira. Eu quero agradecer a sua paciência, agradecer principalmente por nos permitir entrar na sua casa. Fique tranquilo, não faça nada de errado, ande pela sombra, porque você pode ser o próximo a entrar na mira. Grande abraço para Vanessa, que me assiste lá do Bairro da Paz, todo mundo de Defé. Todo mundo, audiência total aqui no programa. Lembrar também da Joana e sua família e as filhas dela, que são vascaínas de coração. Abraço para vocês lá da vila do Careiro da Várzea. É Mengão na cabeça, hein? Cadê ela, Luiz? Olha, minha nossa senhora. Tá de rosé, um molho rosé. Não? Que é? Hã? Olha, isso é pra calar, pra deixar a gente calado. O que é desse aí é pra deixar a gente calado. Tá tudo bem? Foi bom o programa? Tu deixa os meninos aí de boca aberta quando tu passa, tu quer fazer com que a gente deve estar com fome, tô querendo pedir comida. Não dou meu lanche, não. Não dou meu lanche, não. Minha querida, bom programa pra ti, tá? Beijo, Valdir, beijo, tchau, Luiz, tchau, Rodrigues. Tchau, tchau. 11h03. Obrigado, meninos.